Oi pessoal, tá bom? Bem-vindo a mais esse vídeo aqui no tutorial do Roberval. Ó, tem esse tênis aqui. Olha a situação precária aqui desse tênis, tá? É. Eu vou te ensinar nesse vídeo, nesse tutorial, como que você, utilizando produtos simples, você consegue limpar sem esfregar tá? Sem passar bucha, sem passar nada, em, é, é. Em 20 segundos você vai conseguir limpar isso aqui. Olha a situação que está isso aqui, que estava lá na roça, tá? O que você vai precisar primeiro é encher de água isso aqui. Então vamos colocar água normal, por, tá? Da torneira e vamos esperar um pouco. Tá pessoal, já tá bom a quantidade de água aqui, ó. Agora você vai pegar. Vai pegar o balde de água. E, e vai deixar no canto aí. O tá? que você que vai fazer agora? Presta atenção. Que isso aqui vai te, te ajudar e te economizar muito tempo. Você vai pegar detergente. Tá. qualquer detergente que tiver na sua casa principalmente né que eu sempre utilizei se for verde e vai tacar detergente aqui dentro Pode tacar a mão a mão a mãozão boa não não não, não remiti não não redique detergente não. tá depois que você colocou o detergente você vai colocar um pouquinho de álcool gel fator 70 esse que você utilizou aí e joga um pouquinho do álcool gel também tá tá agora o mais importante a coca-cola ó presta atenção no que eu tô te falando não precisa ter gás mas precisa ter coca-cola e joga Nesse tanto pode jogar o resto Desse tanto já tá bom, ó Você percebe que as boias É, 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 é Você percebe que as boias é até diferenciada Você dá uma mexida E, e depois, ó, você vai ver É 30, é, é, é 20 segundos que você vai fazer O que você vai fazer agora? Presta atenção Você vai pegar o tênis Olha a situação Tá Vai pegar o tempo e vai simplesmente deixar ele aqui. Ó. Espera. Ó. Joga. É, Deixa ele lá. Pera aí que. Ó. Ainda tá sujo, tá vendo? Você vai deixar ele aqui. Só que ele é no meio. Tá? Agora, antes de mais, aí né? eu vou pegar rapidamente aqui o, o, o relógio. Ó. Sem corte eu vou deixar aqui. Tá? Vou deixar de lado. Vamos contar junto aqui. 20 segundos. Ó, vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Gente, não precisa mais do que isso. Olha a mágica aqui agora que nós vamos. Olha, olha, gente. Olha isso aqui. Olha a branqueira e olha isso aqui. Até embaixo já ficou a branqueira. E do lado da lateral vou, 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 vou pedir para colocar aí em volta a, a, o, na, na frente. O tênis. Como é que estava antes e como é que está? 20 segundos. Você tá? vai ver, 20 segundos depois já ficou desse jeito aqui. Então, ó, você vê? É só. A água, o detergente aqui também e um pouquinho do álcool gel. Olha o tanto que já ficou brilhando, o quanto que já trouxe aí uma diferença. Tá até molhando meu, meu relógio aqui. Então pessoal, essa foi mais uma dica aqui do tutorial do Roberval. Eu espero que você tenha, né, de alguma forma, aprendido alguma coisa para te servir aí, né, Uma utilidade. Aí na sua casa, aí na, na, na sua vida, esse, esse life hack, tá? É isso aí, pessoal. Obrigado aí por, por ter assistido, e, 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 e até o, o outro vídeo.